O primeiro levantamento da Emater sobre a intenção de plantio para a safra 2015-2016 foi divulgado na manhã desta segunda-feira na Expo Inter. A projeção inicial é que o Rio Grande do Sul terá um acréscimo de 0,74% em relação à safra anterior na área total plantada, com os principais grãos de verão: arroz, feijão, milho e soja. Mas especial também é a projeção da expectativa das safras, de todos principalmente, os principais cultivares na área de grãos, soja, milho, é, no feijão e no arroz. A apresentação dos dados contou com a presença do secretário de desenvolvimento rural e cooperativismo, do secretário de agricultura e de representantes da EMATER. Importante porque aqui a EMATER, que tem a responsabilidade é, do, através do governo do estado, e da SDR de fazer a estimativa de produção, aqui no caso a divulgação dos dados das, das culturas de verão. E isso sempre sinaliza o potencial que nós temos em termos de produção na, nas áreas de, de grãos, principalmente, no que tange a soja, no que tange a milho, feijão, arroz, principalmente as culturas de verão.